Bom dia a você que nos acompanha pelas redes do PT na Câmara, pela Rádio Democracia. Nós estamos juntos pelo YouTube, pelo Twitter e pelo Facebook. Hoje, dia 9 de julho de 2018, uma segunda-feira, a gente diz um bom dia porque é o que nós desejamos para todas e todos. Mas é um dia que nós temos que respirar fundo, reforçar a nossa capacidade de luta, mas é um dia também de indignação, mas vamos manter a nossa capacidade de luta, manter a nossa esperança, nos preparar para o dia do Basta, dia 10 de agosto e dia 15 de agosto, todos em Brasília para o registro da candidatura do presidente Lula no Tribunal Superior Eleitoral. Leonardo Aragão, bem-vindo, bom dia, prazer iniciar essa manhã de segunda-feira junto com você. Bom dia, Ana, bom dia às nossas amigas e amigos que estamos acompanhando na página do PT na Câmara, também pelo YouTube. É um dia, né, Ana, após uma situação de arbítrio. Acho que raríssimas vezes na história do Brasil nós vimos um atentado tão grave ao Estado Democrático de Direito como que nós vimos ontem. Uma situação que extrapola todos os limites do golpe. Eu acho que talvez a página mais nefasta desde aquela situação do impeachment da presidenta Dilma, acho que poucas coisas se assemelharam a isso. Talvez a condução coercitiva do presidente Lula em 2016 seja um exemplo. Mas uma situação de uma justiça, nós vamos falar muito sobre isso aqui hoje ainda, uma justiça que beira até uma justiça absolutista, da época dos reis. As pessoas já estão aqui falando, a Almeri diz o seguinte, ó, a justiça está desafiando o povo brasileiro, é impressionante o que está acontecendo conosco, Leonardo Aragão. Não, é uma situação inadmissível. Porque nós vimos, né, todos vocês devem ter acompanhado por transmissões no Facebook, nas páginas do PT na Câmara, dos nossos parlamentares, a situação em que foi colocado o presidente Lula. Um desembargador, com toda a autonomia que lhe é conferida pela lei, concede o habeas corpus e um juiz de primeira instância, uma instância inferior àquela do desembargador que estava no alto de suas atribuições, se recusa a cumprir. Simplesmente determina que não seja cumprida a decisão e outro juiz que está em férias manda uma execução, uma situação de execução de não cumprimento do habeas corpus, rasgou-se a Constituição mais uma vez. A democracia foi duramente atacada ontem. O que a gente fala do presidente Lula não é só um ataque ao presidente Lula, é um ataque a todos nós brasileiros. Porque se um ex-chefe de Estado passa por esse tipo de situação, imagina eu, você, os nossos amigos e amigas que nos acompanham, qual pessoa está livre de uma situação em que um juiz de primeira instância se coloca acima da Constituição do Brasil e acima dos três poderes da República? Isso nunca aconteceu. Olha, o Antônio Aurélio está te mandando um recado aqui, dizendo, as centrais sindicais, movimentos sociais, todos, nós precisamos mostrar a força do povo e temos que literalmente parar o país, diz o Antônio. Antônio, você tem toda a razão, meu caro. É isso mesmo, bom dia para você. É preciso realmente paralisar o país. É preciso que as pessoas estejam em casa, atentas. Quem está nos assistindo, procure dialogar com as pessoas que são próximas a você. Muitas vezes até aqueles que não são partidários, não são até eleitores do ex-presidente Lula, que há de ser nosso próximo presidente. E explique qual situação nós vivemos no Brasil, onde um habeas corpus foi negado seu cumprimento. Nós vemos recentemente, até podemos criticar alguns casos, por exemplo, vou dar um exemplo aqui, o do empresário do ônibus do Rio de Janeiro, Jacob Barata, quando o ministro Gilmar Mendes concedeu habeas corpus a ele, muitos criticaram, mas foi cumprido, é um direito do réu, se cabia ou não, aí se recorre. Mas a noite de ontem era para o presidente Lula estar em São Bernardo do Campo, nos braços do povo, e não continuando detido. É preciso, sim, ir às ruas, mobilizar as pessoas e parar o país, sim, Ana. Concordo. A Sandra Maria tá mandando um recadinho, ela diz assim, ó, Ana, se eu fosse advogada, eu rasgava o meu diploma. Vivemos, diz o Carlos, vivemos sobre um golpe. O Brasil não tem justiça. E a Maria Aparecida aproveita e te pergunta o seguinte, pois é, Léo, e a subserviência da Polícia Federal em relação ao juiz Sérgio Moro? Maria Aparecida, a subserviência da Polícia Federal, no meu entender, se explica porque a Polícia Federal ela é parte desse cenário de golpe que foi constituído no Brasil. Veja, nós tivemos um policial federal
que foi lá no acampamento, na vigília, onde os companheiros estão mobilizados em defesa do ex-presidente Lula, destruiu o equipamento de som, fez ameaças. O que aconteceu? Absolutamente nada, porque eles também são parte disso. O que às vezes a gente fala que é uma subserviência, de fato, né? Você tem razão, sim, quando você fala dessa forma, não cumprir uma decisão judicial, mas muitas vezes também não cumpriram porque não quiseram. Porque não há dúvidas de que a presidenta do PT, Gleisi Hoffmann, falou muito bem. O superintendente da Polícia Federal poderia determinar aos policiais que estavam de plantão na carceragem da PF que cumprissem o habeas corpus, afinal de contas é o que a lei determina. Quando a lei determina, não podemos dizer se cabe a nós aceitarmos ou não. Lei é lei. Depois, que se fizesse os ritos depois, de eventualmente, se fosse o caso, de prender novamente o presidente Lula, o que seria, mais uma vez, outro ataque aos seus direitos humanos, uma vez que ele é inocente. Mas, enfim, também são parte desse esquema, desse golpe, Maria Aparecida. A Isabel Viana está dizendo assim, querido Léo, acho que você não entendeu muito bem. Eu acho que nós precisamos colocar o povo nas ruas e ter muito mais do que conversa com os amigos. Não, claro, você tem razão, eu não discordo de você, não. Eu estou dizendo que isso é um dos pontos. As pessoas na rua, parar a cidade, eu acho que mostrar a força da mobilização popular é essencial. A conversa com os amigos que eu disse é um exemplo. Você pode ali, eventualmente, com as pessoas mais próximas a você, estabelecer um diálogo. Mas é muito mais do que isso. É mobilização, é parar as cidades. As centrais sindicais, melhor do que eu, podem determinar, podem marcar, podem mobilizar uma greve, por exemplo. Como foi feito já anteriormente, no dia da greve geral, paralisar a cidade. Nós não vimos os caminhoneiros, quando fizeram sua paralisação, o grau de envolvimento que a sociedade teve com a questão, não parou o país? Por que, que também nós não podemos fazer o mesmo? Eu acredito que podemos, acredito que devemos sim. Olha só, o Cláudio diz o seguinte, eu quero aproveitar e convidar vocês para se inscreverem no nosso canal no YouTube, no canal do lado do PT na Câmara, ou melhor, aqui do PT na Câmara. Vamos se inscrever no nosso canal, dar um like no Democracia no Ar e ativar as notificações. O Cláudio diz o seguinte, ó, se fosse em outro país do mundo, esse juiz estaria preso. E a Lourdes te diz assim, ó, até parece que o Moro manda no mundo todo, Léo. Do jeito já que está tá, indo longe demais. O que dá a entender que esse juiz está mandando em todo o mundo e em todos nós. É exatamente isso. Ele se colocou um juiz de primeira instância. Nós não podemos esquecer disso. Sérgio Moro é um juiz de primeira instância. Ele determinou de férias. Ana, quando que o judiciário foi agora? É um domingo no Brasil? De férias ainda. Ele nem está em serviço. Quando você não está em serviço, você não pode tomar decisões no âmbito profissional, você está afastado. Então, quer dizer, ele vem, manda e todo mundo se cala. E aí, infelizmente, nós temos uma imprensa que faz um desserviço, a grande imprensa, a dita grande imprensa. Por exemplo, a imprensa tradicional chegou a divulgar que alguns jornalistas, o telefone do desembargador Favreto, que concedeu habeas corpus no sentido de fazer com que pessoas que são contra o ex-presidente Lula divulgassem o número dele para que ele sofresse ameaças, um desserviço, isso é barbárie, é um claro afronto. Nós vivemos hoje no Brasil, isso precisa ficar bem claro, nós vivemos hoje no Brasil um estado de exceção. E a gente vai acompanhar agora um vídeo dos principais juristas do país falando sobre o caso do presidente Lula. Lula, o homem que mais combateu as injustiças no Brasil, é justamente o que está sofrendo a maior delas. O que estão fazendo com Lula é ilegal. O processo é uma farsa. Quem fala isso são os próprios juristas brasileiros. O caso do ex-presidente Lula é um processo cuja sentença era anunciada antes do seu próprio início. O processo começou com um equívoco muito grande, foi a condução coercitiva do presidente Lula. Foi um ato absolutamente desnecessário. Por uma condução processual inequivocamente parcial, qual era a justificativa para que se fizesse aquela condução coercitiva que foi feita originalmente de uma maneira espetaculosa e de uma maneira, inclusive, ao desamparo da legislação? No processo contra o presidente Lula, nós vimos algumas situações antijurídicas. Além de um processo injusto e de um processo sem provas, onde foi atribuído um bem imóvel ao ex-presidente Lula que nunca teve a posse, nem muito menos a propriedade, onde ele foi condenado por um ato indeterminado, o que por si só configura
motivo suficiente de nulidade e de qualquer invalidade da sentença. Lula foi condenado absolutamente sem provas. Não existe nenhuma prova que ele seja detentor da propriedade ou da posse do triplex. Ele foi condenado sem prova, o que é uma coisa que não é a primeira vez na história que acontece, né? O judiciário não é tão imparcial quanto nós gostaríamos que fosse. Infelizmente, ele tem o seu lado político também. Ele foi condenado sem prova com base em presunções. Isso é medieval, isso não pode justificar uma sentença condenatória. O juiz, no momento em que ele resolve ser parte da acusação e dando declarações públicas como se acusador fosse, ele perde a sua imparcialidade. Por que que este processo interessa tanto ser julgado de forma rápida, célere, em razão de outros que entraram antes no Poder Judiciário e não o foram? Essa é uma questão que precisa ser respondida. Mas não foi só isso, né? Também a gente viu, durante o interrogatório do presidente Lula, o seu direito de autodefesa, no final, sendo claramente cerceado. O juiz Moro impedindo de falar o que ele tinha direito de falar. Nem o mais comprometido anti-Lula é capaz de negar esse tipo de parcialidade. Nenhuma das regras básicas do direito penal e do direito processual penal, sem falar dos princípios constitucionais, penais e processuais penais, estão sendo respeitados. Não houve, digamos assim, a menor procura pela justiça. Eu acho que isso não, nem entrou em pauta. O que entrou em pauta foi a condenação do Lula, que era o desejo dele. Agredindo a democracia brasileira, os seus valores básicos, os seus princípios e, acima de tudo, na sua forma de se desenvolver. O que é grave? Quando eu perdo o patamar civilizatório desta garantia constitucional de direitos e garantias fundamentais, isso não atinge só um adversário. Isso se estenderá, como a história tem mostrado, a todos os outros. A condenação do presidente Lula não tem outro sentido senão tirá-lo do pleito eleitoral. Lula é condenado para não voltar a ser presidente da República. Basta de injustiça. Lula é inocente. Eu sei como é que eu vou passar para a história. Sabe? Eu não sei como é que eles vão passar. Não sei se eles vão passar para a história como juízes ou como algozes. Não sei. O herói não é o cara que enforcou o Tiradentes. Foi o enforcado que virou herói. Zé Leonardo Aragão, um vídeo explicativo e que também nos leva a responder alguns comentários aqui junto, né? Vamos lá. Olha, em primeiro lugar, acho que cabe destacar a importância que os juristas têm nesse processo. Quando pessoas de renome, que têm uma história no campo jurídico, afirmam a defesa do Estado Democrático de Direito e apontam, não somente com opiniões, mas com base nas leis, com base na Constituição, o que vem acontecendo, as violações de direitos humanos que Lula vem sofrendo, eu acho que esse papel dos juristas foi fundamental, inclusive, Ana, naquela questão que nós vimos recentemente na pesquisa, de que a imagem do Sérgio Moro já não é mais tão imaculada como era. Mais pessoas hoje passam a desconfiar, a rejeitar, não somente Sérgio Moro, mas também a justiça, o judiciário brasileiro. E eu acho que o papel deles foi muito importante. E é preciso ressaltar, inclusive, a participação, o que demonstra que não é uma questão apenas partidária, de juristas ligados ao PT, por exemplo. Um exemplo disso é o Cláudio Lembo, que foi governador de São Paulo, que apareceu no nosso vídeo aí que vocês viram agora, inclusive. O Cláudio Lembo, uma figura que foi ligada historicamente, sempre afiliada ao DEM, um partido de direita, inclusive, que é oposição, foi oposição ferrenha e participou do golpe, diga-se de passagem. Mas ele, por exemplo, entre outros, né? Mas acho que cabe citá-lo porque esteve no nosso vídeo, também está aí em defesa hoje da democracia, explicando que o fato de você ter posições políticas não está acima da lei, da Constituição. Então os direitos do Lula têm que ser resguardados. Eu acho que o papel dos juristas é fundamental, tem sido e será fundamental no sentido de abrir pontes com a sociedade para explicar. Aquilo que a gente sempre fala, o povo precisa acordar, a gente sempre fala isso, né? Acho que o papel deles é muito importante no sentido de conscientização da sociedade, até para além das nossas lideranças, do partido, da sociedade, dos partidos de esquerda. O Gabriel está tentando contato, a gente já falou com ele hoje pela manhã, o deputado Adida Musso, que estará conosco aqui na próxima quarta-feira, mas bem provável que a gente já consiga
conversar com ele pelo telefone. Não é, Gabriel? Tá tudo certo? Ele já tá na linha? Então vamos lá. Bom dia, deputado Adi. Bom dia, deputado Adi. Gabriel, acho que ele não me ouve. A gente está só fazendo alguns ajustes técnicos para conseguir conversar via telefone com o deputado Adi. Vou pedir até que tu coloque para mim, Gabriel, depois a fotografia dele ali, para a gente poder identificar bem que a gente está conversando. Deputado Adi, bom dia. Deputado Adi, bom dia. Eu estou sem retorno aqui, Gabriel. Espero que o senhor esteja me ouvindo, deputado. Queria que o senhor relatasse para a gente e também quero lhe dar um grande abraço aqui em nome do Democracia no Ar pelas suas ações. O senhor é um homem de luta, um homem guerreiro e gostaria que o senhor fizesse os devidos comentários sobre essa lambança aí do judiciário que aconteceu ontem. Acho que o deputado Adi não consegue me ouvir. Gabriel está tentando resolver o problema. Enquanto isso, Gabriel, você coloca o vídeo do deputado Jorge Sola aí para gente, por favor? Deixa o homem viver, ser o que tem que ser. Deixa Lula livre, porque Lula vive pro Brasil renascer. Deixa o homem viver. Deixa Lula livre, porque Lula vive pro Brasil renascer. Lula é aquela ideia, Lula é aquele lugar que mudou o Brasil, que encantou o mundo e vai reencantar. Lula é aquela ideia, é um jeito de ser. O Lula livre em mim canta pra despertar. O Lula livre em você. Deixa o homem viver, ser o que tem que ser. Deixa. Deputado Adi, bom dia. Ele não, ainda não consegue nos ouvir. A Maria Aparecida te diz o seguinte, Léo, nós vivemos em plena barbárie nesse país. É um estado de exceção, realmente. Mais uma vez, a gente reforça isso e reforça a importância de mantermos uma mobilização. Ana, é claro que uma situação como essa nos leva a desanimar um pouco. Uhum. Mas eu acho que, de certa forma, também podemos avaliar que esse episódio de ontem deixou para mais pessoas o que está claro que está acontecendo no país. Eu mesmo vou citar, exemplo pessoal, de amigos que não são eleitores do PT, que muitos nem gostam do Lula, tiveram dois, por exemplo, conversando comigo de forma em caráter privado, falaram, puxa vida, mas realmente não precisava ser desse jeito, né? Quer dizer, as pessoas entendem, claro que é um trabalho que necessita de muito mais ações, e a gente tem que realmente registrar, foi louvável a atuação ontem dos nossos parlamentares, a gente até acaba, muitas vezes, muitos cobram, né? Os deputados estão fazendo o quê? Uma ação importante essa de ontem, uhum, né? Que foi protagonizada por parlamentares do PT, por deputados do PT. Então, assim, é necessário que a gente não baixe a guarda. Eu acho que ontem foi muito importante para manter a conscientização da sociedade acesa. Para além daqueles que já estão convencidos, para além dos nossos, aqueles que já estão no meio, nesse campo, dos que compreendem o que acontece no Brasil. Olha só, hoje. Só vou te ajudar um pouquinho aí. Ó. A Cileide diz o seguinte, o juiz não é doido, não. Doido é quem rasga dinheiro e come algumas coisas, ela diz aí. Até agora, ele não fez nada disso. Ele é muito desaforado, Léo. Claro, ele faz tudo isso que é o que diz a Cileide Benjamin para ti. Cileide, você está correta, eu concordo contigo. É importante a gente saber, esse cara, ele tá prestando um serviço a alguém, a quem nós não sabemos. Alguns especulam que tem a ver algo com uma trama que envolve inclusive os Estados Unidos, interesses internacionais. Afinal de contas, a Lava Jato tem sido a ponta de lança do processo de entrega da Petrobras. As coisas são muito relacionadas. Isso. Então, tá. É importante que a gente não baixe a guarda. O juiz Léo, vou te interromper só um pouquinho. O deputado Adi está com dificuldade de ter o retorno na nossa fala lá. Então ele já vai entrar ao vivo agora aqui via telefone com cada um e cada uma de vocês
e já falando direto, é isso, Gabriel? Então coloca o deputado Adir no ar aí pra gente. Então você tenta aí de novo, a gente tá com um pequeno probleminha técnico, mas tudo vai dar certo, vai se tranquilizar aqui. É, Janete Vieira, eu queria te perguntar, você estudou direito, você estuda direito, você faz a leitura, enfim, da Constituição, porque às vezes as pessoas ficam falando algumas coisas que a gente precisa, na verdade, de esclarecimento. E a gente sempre falou aqui isso, né, Léo, que nós não podemos mais ter essa divisão no país, nós temos que pensar como exatamente você abriu aqui o programa dizendo, um dia pode ser com você, pode ser comigo, pode ser com alguém da nossa família, e aí, como é que vai ficar a questão de assegurar os direitos fundamentais inerentes à pessoa humana? Como diz aquele poema, né? Um dia acontece uma coisa com uma pessoa, nós não nos importamos. Um dia eles entram na nossa casa, levam as nossas coisas e nós não nos importamos. Até quando nós vemos, nós que estamos presos, nós que estamos de mãos atadas. Você falou uma coisa aí, Ana, que eu acho que é importante. A desinformação também é muito usada, inclusive por pessoas do lado que são contra o presidente Lula, que espalham boatos, espalham notícias falsas. Então, eu acho que essa mobilização é importantíssima. Nós não podemos deixar de pensar isso, pensar nos próximos passos da luta. A gente vai entrar agora, direto do Rio de Janeiro. É isso, Gabriel? Ele já está aí com a gente? Direto do Rio de Janeiro, com Zé Maria Rangel, que é o coordenador licenciado da Federação Única dos Petroleiros, o deputado Adir, a gente vai conversar com ele, está no aeroporto em Curitiba, se deslocando para Brasília, pediu para a gente segurar só um pouquinho para ele conseguir ir para um lugar mais adequado em que o sinal do celular consiga dar condições de ele nos ouvir aqui. Portanto, ter um retorno nesta manhã de segunda-feira para que nós consigamos conversar com ele. Mas enquanto isso, a gente vai ao Rio também, Gabriel, falar com Zé Maria? Ele já está aí conosco? Eu não tô te entendendo, você vai ter que... Ah, ele tá tentando falar com a gente. Então vamos lá, Léo. Vamos lá. Olha só. Pois é, então a Janete está dizendo, olha, fiz um estágio com o maior criminalista aqui de Curitiba, doutor Osman de Oliveira. Parabéns para você, um abraço muito grande no seu coração. Obrigada por estar com a gente aqui no Democracia no Ar. Somos todos buscando a democracia, todos nós buscando a efetivação dos nossos direitos, mas entenda... Termos opiniões diferentes edifica a nossa discussão, edifica o nosso diálogo, mas a gente precisa, sobretudo, ter argumentos. Então, não vamos fazer essa segunda-feira algo de guerra no sentido de entrarmos em publicações das pessoas. Ah, vocês deram um golpe e quebraram a cara. Não, não vamos fazer isso, então, porque você e todos que nos acompanham têm todas as condições de avaliar muito bem o que está acontecendo no país. Vou ficar aqui com... Tem mais um comentário do José, ele diz assim, olha Ana, nós estamos numa confusão complicada. E aí tem um outro querido José Márcio, diz assim, o Sérgio Moro virou herói para uma meia dúzia de brasileiros, mas para a grande maioria ele virou um ditador das leis neste mesmo país. E aí, Leonardo Aragão? É verdade, inclusive por isso ressalto, o papel do jurista foi muito importante nessa conscientização. E digo mais, uma das coisas mais importantes para a gente observar quem traz argumentos é que geralmente aqueles que são, por exemplo, acham que foi certo o que aconteceu ontem, não trazem argumentos, trazem xingamentos, trazem ofensas. A argumentação de quem defendeu esse arbítrio de ontem é a falta de diálogo, é a falta de conversa, é simplesmente xingar, Lula é isso, Lula é aquilo, vocês são isso, vocês são aquilo. Esse enfrentamento dessa forma com xingamentos não ajuda. O que ajuda são os argumentos. Por exemplo, essas falas dos juristas, elas precisam ser multiplicadas. Esses argumentos, porque são argumentos técnicos, são argumentos que trazem, que é o que vão ajudar a gente a dialogar com o conjunto da sociedade, porque nós não podemos fugir dessa tarefa, Ana. De conversar, de mostrar, seja por meio de mobilização, de fechar as ruas, de provocar greves, de fazer trancaços, e também fazer reuniões de bairro, fazer reuniões nas ruas, nas escolas, nos campos, nas construções, como diria a música de Geraldo Vandré, pegando um trecho dessa música, mas é o que precisamos fazer. Né? Está o tempo todo mobilizado no Congresso, parlamentares fazendo a sua parte, e nas ruas, a militância, a sociedade fazendo a sua. Vamos lembrar o seguinte, dia 10 de agosto, no Brasil inteiro, o dia
do Basta, 10 de agosto, no Brasil inteiro, o dia do Basta. Quem está me perguntando da mobilização hoje na frente do Supremo Tribunal Federal, entrega de assinaturas no Supremo Tribunal Federal, a mobilização acontece hoje por volta de 16 horas, hoje, em frente ao Supremo Tribunal Federal. Portanto, quem está em Brasília é convidado, é convidada a estar nesta paralisação. 10 de agosto é o dia do Basta. Algumas pessoas perguntando o seguinte: ah, mas a gente vai esperar até o dia 10 de agosto? Hoje as centrais sindicais vão se reunir para efetivar outras mobilizações até o dia 10, em decorrência do que ocorreu ontem no Brasil. E dia 15 de agosto, todos em Brasília para o registro da candidatura do presidente Lula. E te perguntam aqui, Leonardo Aragão, se realmente vão registrar a candidatura do presidente Lula no dia 15 de agosto. Vão registrar, sim, e eu entendo que mais do que nunca, ontem, o que aconteceu, esse arbítrio contra o Lula, é mais uma prova inequívoca de que Lula precisa ser candidato, independente da situação. Acho que ontem, Ana, na minha oposição, foram soterrados aqueles argumentos que diziam que o PT talvez tenha que abrir mão. Porque, claro, tem outras candidaturas de muito valor no campo progressista, temos que destacar isso. Mas eu acho que a candidatura Lula ontem ganhou mais do que nunca um impulso, porque a partir do registro da candidatura de Lula que será denunciada toda a situação, porque daí, Ana, eles vão ter que criar cada vez mais situações ridículas, absurdas, nefastas, como a de ontem, para justificar os próximos passos na inviabilização de Lula. Quanto mais eles fizerem isso, eu creio que mais nós vamos nos mobilizar e mais a sociedade vai se conscientizar do que está ocorrendo. Lula é candidatíssimo. Olha só, o Ricardo Oliveira diz o seguinte, ó, respondendo aí aos comentários, e ele faz o papel de moderador aqui também, com muitos e muitas que estão conosco. Ele diz assim, ó, cara amiga, ele é do PSDB, falando da questão do Sérgio Moro. Ah, sim. Desde o dia que seu pai fundou o PSDB no Paraná. Se você não sabe, ele vive tirando fotos e fechando seus olhos para os crimes do PSDB, desde o caso do Banestado. E completa a Vidal, diz assim, ó, vocês não acham que o Sérgio Moro tem algum envolvimento com algum político devido aos interesses dele? Exemplo disso aí que disse o nosso amigo Ricardo, né, Ricardo? Miriam Rio tem sim, viu, querida? Tem um apoio sim, tá bem? E o que a Miriam disse dos apoios? Não, a Miriam tá me perguntando da mobilização desculpa, hoje. Perdão, eu que me equivoquei aqui. Eu vejo o seguinte, um exemplo claro. Sérgio Moro disse que não se envolveria em processo envolvendo o governador do Paraná, Beto Richa, do PSDB, do Paraná, assim como o Moro, porque tinha muito trabalho. Vocês lembram disso? Vocês lembram disso? Vocês estão nos acompanhando? Vou te interromper só um pouquinho. Paulo Neves, beijo grande no coração, adorei seu comentário. A gente vai ao Rio de Janeiro com Zé Maria Rangel. Opa, bom dia, Zé. Lá. Bom dia, Zé. Bom dia, Ana. Bom dia, Leonardo. Prazer voltar a falar com vocês. Acompanhei aí as suas mais variadas manifestações pelas suas redes, pelo Instagram, pelo Facebook. E viveu-se um dia ontem triste e revoltante no Brasil, não é, Zé? Olha, eu penso que de tudo isso que nós vivemos, se a gente pode ver um lado bom nisso tudo, é que caiu a máscara dessa discussão que a Lava Jato ela é política. Vejam vocês o desespero do juiz Sérgio Moro, do Gebran, quando eles vislumbraram a possibilidade de Lula ser solto. Né? Então, isso demonstra, mais uma vez, Ana, Leonardo, todos aqueles que nos ouvem, e nos veem, né, que nós estamos no caminho certo da manutenção da candidatura do presidente Lula. Nós temos projeto para esse país. Eita, não tem. Eles não têm nem candidato, quanto mais projeto. Né? E eu estava, inclusive, na hora que eu recebi a notícia, até por conta da minha pré-candidatura a deputado federal, eu estava numa comunidade no Rio de Janeiro. E é impressionante, Ana, a vibração daquelas pessoas humildes quando elas receberam a notícia de que Lula seria solto. A gente passava pelas casas, as pessoas diziam, é verdade, ele vai ser solto. Ou seja, isso demonstra, uma vez, que Lula está preso, né? Por conta de que ele teve a ousadia e a coragem de olhar para aqueles que mais precisam. Então, eu confesso que não teve... Para mim, foram manobras atrás de manobras. Ao da fala do Leonardo, aí, do julgamento do Moro contra o governador Beto Richa, né? Que ele se
colocou impossibilitado de fazer. Ou seja, para nós pode tudo, para eles não pode nada. É? Então está ficando escancarado que a gente vive um processo onde a elite desse país ela abomina a ideia de Lula voltar a ser presidente. E aí, olha só, Zé Maria, muitas pessoas aqui te dizendo que Sérgio Moro tem o apoio do PSDB, do MDB, e, na verdade, apoia os golpistas e não deixa de ser um fascista também. Eu penso que ele já se acha um deus, né? Se acha um deus e não tem ninguém que coloque um freio nele. É um negócio impressionante. Ele desacata magistrados que hierarquicamente estão acima deles, né, acima dele, e ninguém faz nada. Ninguém faz nada, ou seja, eles estão servindo alguém e que fica, eles têm um conluio no sentido de permissibilidade de tudo isso que o Sérgio Moro faz. Ele descumpre decisão, ele desacata autoridades que estão acima dele, ele pinta, ele de férias, ele despacha. Então, é um negócio de maluco, Olha só, a Diana te manda um recado, diz assim, mas Zé, quem é esse Bolsonaro na fila do pão? Isso é uma loucura, Zé Maria. Eu ainda continuo na certeza de que ele não será candidato. Ele não tem musculatura para aguentar a candidatura a presidente. Fugindo das sabatinas, porque ele não tem conteúdo. Eu costumo dizer que ele é uma carroça vazia. Muito barulho e conteúdo zero. Então, quando for para os debates, quando for para a sabatina, ele vai derreter, porque ele é preconceituoso, é misógino. Então, eu continuo firme no propósito que ele não será candidato. Olha só, a Léo e Zé, a Denise Cerqueira disse para a gente assim, Ana, Leonardo, Zé Maria, eu estou de plantão como desembargadora. Eu estou apta para resolver e decidir qualquer situação que naquele momento, como é que pode uma ordem do desembargador ser desobedecida pela Polícia Federal e pelo juiz de primeira instância? Mas que justificativa é essa? O Zé e o Léo até fizeram silêncio aqui. Eles tentaram o tempo todo desqualificar a decisão, inclusive dizendo que ele tem ligação com o PT. Tá travando um pouco. Tá travando um pouquinho, Zé, mas a gente tá conseguindo te entender. Tu falavas, Léo, o Zé falava que eles tentaram desqualificar o desembargador Favreto falando que ele tinha ligação com o PT. O Zé te ouve agora. Quer dizer, o Moro pode ter ligação com o PSDB, mas o Favreto, supostamente, quer dizer, dois pesos, duas medidas, inclusive na argumentação. Não tem argumentos, né, Zé? São sempre argumentos rasos, ou xingamentos, ou ofensas. É esse o teor de candidatos como o Bolsonaro que você está falando aí. Olha só, Caldas fala pra gente o seguinte, ó. Ana, nós estamos em Brasília para cobrar do STF que cumpra a nossa Constituição. O ato é do dia 9 de julho, hoje, portanto, precisamos de todas e todos conosco. Caldas, só confirma pra mim se eu falei o horário certo aqui, se será 16 horas mesmo, às 4 da tarde. Se você puder me fazer essa gentileza, te agradeço muito. A gente já tá com o deputado Adi Gabriel. Queria que você fosse colocando as frases ali para guiar a nossa discussão. Acho que já passou dos 10 minutos que ele nos pediu, é isso? A gente já está com ele? Mas vamos tentar falar com ele, por favor? A gente vai tentando. Léo, vou ler aqui mais alguns comentários aqui. Para ti é verdade. Isso foi um fato triste ontem. A Maria Inês diz assim, ó, Léo, como é que pode um militar chamar o povo para agredir um desembargador? É o ponto que nós chegamos. A falta de argumentos, eles têm esse tipo de coisa, de agressões, incitar ataques, incitar a violência. Esses grupos de militares, inclusive, são muito ligados à pré-campanha do deputado Jair Bolsonaro. Eu fico pensando, Ana, como seria no debate Lula contra Bolsonaro? Eu acho que o Lula... A gente fala daquele jargão, no sentido positivo, destruiria o Bolsonaro nos argumentos, né? Não tem condição. Né? Muitas vezes eles querem que Lula seja mantido preso justamente por isso, porque tem medo de encarar o presidente Lula e de comparar o projeto do Lula para o Brasil e o projeto deles.
que é um projeto do entreguismo. É verdade. A Graça ainda te diz o seguinte, ó. É, Léo, mas como é que Sérgio Moro é a justiça maior do que o Brasil? Com que direito ele faz isso? O que ele manda até no Supremo Tribunal Federal? E deve mandar, porque nenhum juiz se coloca contra isso. O Sérgio Moro, por conta da atuação, inclusive, da mídia que o insuflou, se colocou acima da Constituição. Eu citei aqui no começo, vocês devem lembrar das aulas de história, quando fala do absolutismo, que o rei decidiu o que ele queria. A lei não era código escrito, era a vontade do monarca. O que nós vemos hoje é praticamente isso. O monarca Sérgio Moro, um rei praticamente, define o que tem que ser feito ou não e as favas, a Constituição, as favas, as leis, as favas, os direitos humanos, não somente de Lula. Porque eu repito, se acontece isso com o chefe de Estado, imagina o que pode acontecer com qualquer um de nós brasileiros diante desse cenário. Caldas, querido, não tem nada que agradecer, não. Então, olha só, a mobilização em frente ao Supremo Tribunal Federal começa hoje e, segundo os organizadores, não tem data para terminar. A mobilização vai até o dia que se cumpra a Constituição Federal. Acho que agora dei o recado certinho, viu, Caldas? Então, a partir de 16 horas, 4 da tarde... Todos lá, Miriam Rio, daqui a pouquinho o Adi vai estar aqui com a gente. Pode entrar, deputado Adi. Oi, amiga e amigo da Democracia Má. Estou aqui aí de Curitiba, na Câmara da Brasília. Ontem, eu, deputado Paulo Pimenta, deputado Paulo Teixeira, entramos um habeas corpus em favor do presidente Lula, e o que aconteceu foi aquilo que todos já sabem, né? A anarquia no Poder Judiciário, criada pelo Estado de Exceção, gerou um cenário de desobediência a uma ordem judicial, né? Em que um juiz de primeira instância insubordinou-se contra uma decisão de natureza hierárquica superior, né? Então, Sérgio Moro, simplesmente em férias em Portugal, tomando seu vinho e comendo seu bacalhau, se achando dono, né, proprietário do corpo do presidente Lula, simplesmente determinou à Polícia Federal que não cumprisse a ordem judicial do desembargador de plantão Rogério Favreto. Então, o que aconteceu ontem, eu acho que foi... nessa sucessão de desmandos da chamada Operação Lava Jato, que cada dia se aproxima mais das feições de uma organização criminosa, e Sérgio Moro cada dia mais se comporta como capitão do mato, simplesmente a ordem foi desobedecida e o presidente Lula não pôde ver atendido os benefícios do habeas corpus. Mas isso serviu para... revelar, fazer cair todas as máscaras, né, que ainda cobriam Sérgio Moro e os outros juízes do TRE, que integrantes da chamada Operação Lava Jato. Mostrou que Moro não tem qualquer imparcialidade, isenção, e ele não pode continuar à frente dos processos que envolvem o ex-presidente Lula, né? E vai ser processado. Vai ser processado disciplinamente, vai ser processado criminalmente. Tá certo, a gente ouviu aí a fala do deputado Adir, ele vai estar conosco na próxima quarta-feira, lamentavelmente, peço muitas desculpas a vocês, a gente não conseguiu colocar a identificação aí dele, mas ele esteve junto conosco. Janete Vieira, queria agradecer muito a sua fala em relação a mim. Muito obrigada, obrigada pelo seu respeito, obrigada pelo seu carinho relacionado à minha pessoa, mas o que, que a gente vai fazer, não é? E, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui que para muitos pode parecer muito simplista. Eu gosto de maçã. Há pessoas que não gostam de maçã, mas nem por isso essas pessoas deixarão de ter o valor apropriado que eu considero que todos os seres humanos devem ter. Então, as posições políticas nossas, minha, sua ou de qualquer outro ser humano, devem ser respeitadas. E o que, que a gente vai fazer? A gente vai tentar mudar e, como se diz lá no meu Rio Grande, enfiar a goela abaixo das pessoas, o que a gente pensa? De jeito nenhum. A gente tem que respeitar, tentar conversar, se der para entrar num acordo, para que a pessoa vislumbre o outro lado da moeda, tranquilo, mas se não der, a pessoa continua tendo o mesmo respeito e o mesmo valor, pelo menos eu
penso dessa maneira, por isso te agradeço as palavras em relação a mim. Só a parte que tu disseste que a minha posição política é para acabar, vamos fazer o que é, né, querida? O que, que eu posso fazer, não é? Então, eu posso respeitar a sua posição, você respeita a minha, e a gente segue junto, tranquilo e sereno, e o dia que mais uma vez eu estiver aí em Curitiba, quem sabe a gente vai se dar um abraço, poder sentar, conversar bastante também, porque uma das minhas formações é o direito e com a carteira da Ordem dos Advogados do Brasil. Muito bem, Ana. Aliás, que bom quando há pessoas que sabem separar as coisas, né? Que sabem separar as posições políticas. Inclusive, nós mesmos também temos que fazer esse exercício, ou saber ouvir argumentos, quando eles existem, do lado de lá. O que nós não podemos tolerar é, como diz o deputado Wadir Damus, ou do juiz Sérgio Moro, praticar crimes. Porque essa é a verdade. Não é a primeira vez que Sérgio Moro toma medidas que, se fosse em qualquer país onde houvesse um Estado democrático de direito, não um Estado de exceção como o que vivemos aqui, ele seria preso. Primeiro episódio, quando divulgou os áudios da presidenta Dilma com Lula. É o que a Maria Aparecida está dizendo para você, e a Janete está respondendo para a gente muito carinhosamente. Obrigada. Muito obrigada, querida. Maria Aparecida está dizendo, ó, Moro grampeou a presidenta Dilma Rousseff e entregou o grampo para a Globo. E não houve punição, Leonardo Aragão. Pois é, naquela época ele já praticou um crime, é um crime que deveria ter sido punido com prisão em outros países. Até dando exemplo da época, os Estados Unidos, ele seria preso. Não estou dizendo que os Estados Unidos são modelo, mas é um exemplo. E agora, de novo, quando um juiz... Nós tivemos aí, não sou eu quem está falando, inclusive tivemos o comentário de uma desembargadora que está hoje de plantão, e nos trouxe aí o relato dela. A Ana se leu aqui agora há pouco. Ela, de plantão, é soberana para tomar as decisões. Mas o estado de exceção que vemos hoje, ela, por exemplo, como desembargadora, também está sujeita a um juiz de primeira instância chegar e dizer que a decisão dela não vale. Pois se Sérgio Moro pode fazer, olha só a prerrogativa que se abre no Brasil a partir dessa medida. Qualquer juiz de primeira instância vai poder se negar ou questionar uma decisão de uma instância superior contra qualquer cidadão brasileiro. É, queria mandar um beijo grande, ô Lúcia Lanau, um beijo grande no coração, muito, mas muito grande mesmo. Graça Alves, obrigada, muito obrigada por estarem junto com a gente nessa manhã. Lembrando mais uma vez, hoje, às 16 horas, começa a mobilização na frente do Supremo Tribunal Federal, cobrando que se cumpra a Constituição. A mobilização, segundo os organizadores, não tem data para acabar. Até o cumprimento da Constituição Federal, principalmente no caso do presidente Lula. As centrais sindicais vão se reunir ainda hoje para decidir mais o calendário, mais outros dias, melhor dizendo, de mobilização, fora o dia 10 de agosto, que é o dia do basta. Dia do basta em todo o Brasil, Leonardo Aragão. E é o dia do basta e é um dia também onde todos os brasileiros e brasileiras estarão unidos em defesa da democracia. Eu acho que essa data é muito importante, é legal que você que pode se deslocar, se mobilizar, estar presente, convocar pessoas para estar junto em Brasília no dia 10 e também no dia 15 de agosto, quando será feito o registro da candidatura de Lula presidente para o Brasil ser feliz de novo, Ana. Lucila, vou mandar um beijo para você também. Gabriel, estão pedindo para ver mais uma vez o vídeo dos juristas. Mas combater as injustiças no Brasil é justamente o que está sofrendo a maior delas. O que estão fazendo com Lula é ilegal. O processo é uma farsa. Quem fala isso são os próprios juristas brasileiros. O caso do ex-presidente Lula é um processo cuja sentença era anunciada antes do seu próprio início. O processo começou com uma equívoco muito grande, foi a condução coercitiva do presidente Lula. Foi um ato absolutamente desnecessário. Por uma condução processual inequivocamente parcial, qual era a justificativa para que se fizesse aquela condução coercitiva que foi feita originalmente de uma maneira espetaculosa e de uma maneira, inclusive, ao desamparo da legislação? No processo contra o presidente Lula, nós vimos algumas situações antijurídicas. Além de um processo injusto e de um processo sem provas, onde foi atribuído um bem imóvel ao ex-presidente Lula, que nunca teve a posse, nem muito menos a propriedade, onde ele foi condenado por um ato indeterminado, o que por si só configura motivo suficiente de nulidade e de qualquer invalidade da sentença. Lula foi condenado absolutamente sem provas. Não existe nenhuma prova que ele seja detentor da propriedade ou da posse do triplex. Ele foi condenado sem prova.
porque é uma coisa que não é a primeira vez na história que acontece, né? O judiciário não é tão imparcial quanto nós gostaríamos que fosse. Infelizmente, ele tem o seu lado político também. Ele foi condenado sem prova com base em presunções. Isso é medieval, isso não pode justificar uma sentença condenatória. O juiz, no momento em que ele resolve ser parte da acusação e dando declarações públicas como se acusador fosse, ele perde a sua imparcialidade. Por que que este processo interessa tanto ser julgado de forma rápida, célere, em razão de outros que entraram antes no Poder Judiciário e não o foram? Essa é uma questão que precisa ser respondida. Mas não foi só isso, né? Também a gente viu, durante o interrogatório do presidente Lula, o seu direito de autodefesa, no final, sendo claramente cerceado. O juiz Moro impedindo de falar o que ele tinha direito de falar. Nem o mais comprometido anti-Lula é capaz de negar esse tipo de parcialidade. Nenhuma das regras básicas do direito penal e do direito processual penal, sem falar dos princípios constitucionais penais e processuais penais, estão sendo respeitados. Não houve, digamos assim, a menor procura pela justiça. Eu acho que isso não, nem entrou em pauta. O que entrou em pauta foi a condenação do Lula, que era o desejo dele. Agredindo a democracia brasileira, os seus valores básicos, os seus princípios e, acima de tudo, na sua forma de se desenvolver. O que é grave, quando eu perdo o patamar civilizatório desta garantia constitucional de direitos e garantias fundamentais, isso não atinge só um adversário. Isso se estenderá, como a história tem mostrado, a todos os outros. A condenação do presidente Lula não tem outro sentido senão tirá-lo do pleito eleitoral. Lula é condenado para não voltar a ser presidente da República. Basta de injustiça. Lula é inocente. Eu sei como é que eu vou passar para a história. Sabe? Eu não sei como é que eles vão passar. Não sei se eles vão passar para a história como juízes ou como algozes. Não sei. O herói não é o cara que enforcou o Tiradentes. Foi o enforcado que virou herói. É mais uma vez aí, então, vídeo. Quem está pedindo para compartilhar, vá no canal no YouTube do PT na Câmara ou do PT Nacional, Partido dos Trabalhadores. Lá está o vídeo no canal no YouTube. Aproveita, se inscreve no nosso canal, dá um like no Democracia no Ar e ativa o sininho para receber a notificação de quando a gente está ao vivo, Leonardo. Realmente, além de compartilhar a nossa transmissão, é claro, seguir as nossas publicações, compartilhe mesmo esse vídeo dos juristas. Eu já disse aqui agora há pouco, mas sabemos que nossa Democracia no Ar tem uma audiência rotativa, muitos entram, muitos saem. Eu vou tornar a falar de algo que disse há pouco. O papel dos juristas tem sido decisivo na conscientização da sociedade. E eu explico a minha posição. É, a partir do pressuposto de que nós precisamos ampliar pontos, ampliar diálogo, muitas vezes a palavra de um jurista como esse que estão falando aí acaba sendo importante porque algumas pessoas já têm um certo ranço. Léo, vamos ajudar só um pouquinho aqui. Ó. Querida Elizabeth está dizendo assim, gente, onde é que está esse vídeo? Vou repetir, tá bom, Elizabeth? Olha só, está no canal do PT na Câmara, aqui junto com a gente, você pode procurar o vídeo individualmente ou então no canal do YouTube do Partido dos Trabalhadores, que é do PT Nacional. Desculpa, viu, Léo? Imagina, é importante deixar aí onde está o vídeo. Algumas pessoas têm um certo ranço de quando vem lideranças do PT falando, mas quando vem um jurista, uma pessoa que tem conhecimento das leis, que tem uma carreira pública, independente da posição política e do partido, talvez isso pode ser o que sensibilize, o que convença. E nós temos aí nesse vídeo, por exemplo, eu citei agora há pouco, pessoas que inclusive são vinculadas historicamente à direita, como Cláudio Leme, foi governador de São Paulo, entre outros. Então, é importante que a gente fale, ah, o que, que os juristas estão fazendo? Eles estão, quando eles estão, essa argumentação jurídica, esse peso de conhecimento das leis, é o que pode ser decisivo na conscientização de alguém, que não vai ouvir uma liderança que é do PT, mas vai ouvir alguém que tem um histórico, uma carreira de serviço à sociedade, de serviço ao público.
E a gente vai ver agora, quase encerrando Democracia no Ar de hoje, aquele vídeo espetacular do poema recitado pelo querido deputado estadual do Rio Grande do Sul, Edgar Preto, e vamos respirar fundo e lutar, gente. Lembrando que hoje, a partir das 16 horas, começa a mobilização em frente ao Supremo Tribunal Federal para que o Supremo cumpra a Constituição Federal. 10 de agosto, dia do Basta, 15 de agosto, o dia da... Eu já ia dizer fiscalização, olha só como é que tá a minha cabeça. É o dia... Meu Deus, Léo. Da inscrição. Isso. Da candidatura de do Lula registro, presidente. Do registro, é o nome do registro. Do registro da candidatura do presidente. Da candidatura de Lula, então, para o Brasil ser feliz de novo. Vamos acompanhar esse vídeo maravilhoso e a gente volta agorinha. Pelo povo brasileiro, de norte a sul, leste a oeste. Pelos heróis do Nordeste, pelo trabalhador guerreiro. Pelo suor do roceiro, pelo pão de cada dia, pela carta de alforria festejado na senzala, por um Brasil que não se cala, meu não para a hipocrisia. Pelos que foram findados nos porões da ditadura, aos que sofreram a tortura, aos que foram exilados, por cada corpo chorado, por toda mãe que sofria, todo pai que não dormia chorando a perda de um filho, por um país com mais brilho, meu não para a demagogia. Eldorado dos Carajás, pelos milhões de Alendes, por Betinho, Chico Mendes e Marighella assassinado, por um povo maltratado padecendo de agonia, que se enche de alegria vendo a água no sertão, por nossa transposição, meu não para a tirania. Pelos que venceram a fome, pela expansão do Reúne, pelas bolsas do ProUni, pelo Fies que se some, fazendo o pobre ter nome que só rico possuía, medicina, engenharia, odonto, física e direito, por um Brasil com respeito, meu não a esta burguesia. Por Deus e por Oxalá, por Cristo, por Maomé, por Umbanda e Candomblé, por Buda e pelo Torá, por Lutero e Orixá, por Kardec e por Maria, pela fé que profecia, por ateus e outros mais, por sermos todos iguais, meu não para xenofobia. Pelos pelos desses ratos, eu sinto imensa vergonha. Pelos sonhos de quem sonha, para sempre seremos gratos. Pelos Brasis sem retratos, de gente que pensa e cria, no teatro, na poesia, na música, esporte e na dança, por um Brasil de esperança, meu não para a oligarquia. Pelos povos das favelas, pelo nosso agricultor, a honra do professor, mais comida nas panelas, negro, índio, raças belas, direito da minoria, o sonho da moradia por nossas grandes conquistas, por um Brasil sem golpistas, meu sim para a democracia. Paula Cruz, que pediu pra gente para colocar o link aí do Democracia no Ar, que tá no YouTube. A gente coloca, o Gabriel acabou de colocar para você aqui nos comentários e fixou no topo. Então esse link que você tá vendo aí é o Democracia no Ar no YouTube, e exatamente, você tem toda razão, Paula, a gente tem que migrar para o YouTube. Então, se inscreve aqui no nosso canal, dá um like no Democracia no Ar e ativa o sininho para receber as notificações. Leonardo Aragão, beijo grande no coração, muita força na luta, um abraço grande, gratidão profunda de iniciar essa manhã aí com você, com Zé Maria Rangel e com o nosso querido deputado Wadida Muz, um guerreiro que quarta-feira vem aqui para nossa bancada. O Léo volta na sexta-feira, beijo grande, viu, Léo? Ana, mais uma vez, muito obrigado, vi a audiência maravilhosa que tivemos hoje, um grande beijo a todas e todos vocês que nos acompanharam. Obrigado, Ana, mais uma vez, até sexta-feira, e com muita força, muita luta, não desistamos. Nós demos um passo, sim. Apesar desse arbítrio de ontem, a luta continua. Beijo grande no coração. Eu volto amanhã às 8 horas. Até lá!